Água é fonte de vida. Diversas vezes a Bíblia relaciona a água com o Espírito Santo. A água é sinônimo de purificação, de limpeza, de vida. Nenhuma criatura pode existir sem a água, seja ela em menor ou maior quantidade. Todos precisamos de água. A água, ao ser ingerida, é enviada para nossas correntes sanguíneas, a todas as partes do nosso corpo. A água, ela é útil para beber, para os animais, é útil na irrigação, na limpeza. A maior parte do nosso corpo, ela é composta por água. Ela está presente no sangue, na pele, nos músculos, no cérebro, no coração, nos pulmões, no fígado, nos rins, nas juntas e até mesmo nos ossos. Veja quão importante é a água na nossa vida. Imagine um mundo sem água. É algo completamente inconcebível. Não haveria vida. Agora imagine um mundo sem Deus, sem amor, sem compaixão, sem amizade, sem ternura, sem afeto. É algo também inimaginável. Assim como nós necessitamos da água, nós também necessitamos de um Deus que criou todo o mar, todas as fontes das águas, todas as nascentes, todos os ribeiros. Que nós possamos dar valor a esse bem tão precioso e a esse Deus que nos concedeu esse bem maravilhoso. Que o Senhor vos abençoe.